Vulcão fazendo a festa aqui no Folia de Rua. No Folia de Rua 2024. Arapiraca, 100 anos. Alô, Jaqueline! Jaqueline Barbosa, enfermeira e secretária das boas. O arapiraquês costuma dizer que essa mulher caiu como uma luva como secretária. Deus abençoe, minha irmã. Quem te conhece de perto sabe da sua dedicação. Que o bloco possa ir adiantando. É muito frevo no pé, é muita energia. É Folia de Rua 2024 no centenário de Arapiraca. O bloco All Star já iniciando o desfile. Os bonecos da turma do Biribinha. Alô papai, alô mamãe,
Prepare a fantasia da criançada, que amanhã é o dia dos pequenos. Da criançada, você já é grandinha, mas tá valendo, pode ir. Atenção, orquestra, tô seguro, vem vindo. Vem vindo, orquestra, tô seguro. Atenção, maestro. Vem vindo, orquestra, tô seguro. Se posiciona. Se posiciona e sobe o som. Sobe o som que eu vou deixar com vocês. Juninho, olha os bonecos do palhaço Michuruca e Arapira. E a orquestra do seguro. Atenção. Está a orquestra do Tô Seguro já posicionada e já começando o desfile. Aí, minha gente, vamos com muito frevo, com muita folia. Folia de Rua 2024. Atenção. Bonito demais! A galera da saúde convidados! Show de bola! E aí, querida? Tudo... Alô, Tank! Minha conterrânea! Ô, povo lindo esse povo de Moreira! Senhora, esse é o bloco, eu tô seguro do Folia de Rua 2024. Desfilando aqui na Avenida Miguel Correia de Amorê mais uma vez. Um abraço. Nossa querida secretária de saúde, Jaqueline Barbosa, no meio do folião. E aí, querida, turma da saúde desfilando, a turma da saúde aqui marcando presença. Alô, Babu! Ó, eu, tá lá do outro lado. É, ó, a patroa fica só rindo, só os fortes entendem, só os fortes. Daqui. Atenção, nesse carnaval, sexo só com segurança. Use preservativo, não dê. Prefira o prazer para a vida inteira, meu filho. Usar preservativo não custa nada. Valeu, meu querido. Eita, gente boa. Deus abençoe. Esse é o bloco, tô seguro. Tá passando, tá desfilando. É o Folia de Rua 2024, realização Prefeitura Municipal de Arapiraca. Fala, vida, celebrando os 100 anos da nossa cidade. Olha que é só o começo. A ensada do Valeriano e Cia. Bonecos do palhaço Michuruca ali. Puxando esse mar de gente. O povo de Arapiraca que veio assim celebrar esse momento no Folia de Rua 2024. Um abraço para toda a turma da saúde. O nosso abraço, o nosso carinho. Você que veio, que passou aí na lateral da rua. Valeu, querido. Moçada da saúde aí, gente feira. Você que veio só para assistir. Parabéns também por os ambulantes que estão comercializando a cerveja, o refrigerante, o energético, gerando renda. Valeu, meu gênio. Pinto Murcho. Atenção, galera do Pinto Murcho. Thank you.
Thank you.
4,